No dia 28 de setembro, a Câmara realizou o ato simbólico da inauguração da sala destinada à Procuradoria Especial da Mulher no Poder Legislativo. A sala está localizada no segundo andar do prédio do Parlamento Municipal, que fica na Rua Vale Machado, número 1415. Participaram da solenidade o presidente da Casa, vereador Coronel Vargas, a procuradora da mulher, vereadora Marina Calegaro, vereadora Anita Costa Beber e servidoras da Câmara. Lá no mês de março, a vereadora Marina Calegaro nos procura na presidência e traz esta ideia. Eu não tive dúvida nenhuma dentro do aspecto que coloquei a presidência, a casa, a inteira disposição para nós. Formatarmos isso né, de forma regimental. E isso aconteceu de forma muito rápida e hoje está se concretizando a inauguração desta sala. E que nós já estamos fazendo os atendimentos. Né? A vereadora Marina, como a procuradora deste primeiro ano, já tem registros né, e casos importantíssimos que nós estamos já em atendimento. E eu coloquei aqui é, três verbos importantíssimos a né, vereadora Marina que é a questão do acolhimento, né, de nós acolhermos, de nós protegermos e de nós encaminharmos. Esses três verbos serão importantíssimos para nós cumprirmos esta grande missão e desejei aqui a todas as vereadoras, mas principalmente a vereadora Marina que Deus ilumine né, e que faça com que Todas as mulheres que se sentirem com qualquer problema, que elas venham até a Câmara. Aqui serão muito bem recebidas, serão muito bem acolhidas. E este é o grande objetivo proposto. A procuradora da mulher, vereadora Marina Calegaro, destacou que o trabalho do órgão vai além do acolhimento e inclui o debate sobre a participação feminina na política. A gente quer fazer um debate também com a sociedade acerca da participação da mulher na política. A importância de estimular que outras mulheres ocupem esses espaços que são tão importantes. Porque eu sempre digo: para nós defendermos os nossos direitos, para que a ampliação ocorra, para que essa efetividade da igualdade ocorra, a gente precisa de mais mulheres envolvidas na política, no contexto político. Então, ela vai muito além né, de atender as mulheres que são vítimas de violência. É claro que o, es o escopo principal dela é esse, mas tem outros vieses que são muito importantes, né, que é esse debate com a sociedade, da importância da participação das mulheres e das omissões do poder público em todos os âmbitos. Né? Quando uma mulher se sentir... Uh, com a falta das políticas públicas, ela também pode vir aqui na Procuradoria e buscar esse acolhimento. Aê! A Procuradoria Especial da Mulher foi instituída no dia 28 de maio de 2021, mediante resolução legislativa. De lá para cá, o órgão tem realizado diversos atendimentos às mulheres. Desde o momento que ela foi instituída em maio, aonde foi um mês muito simbólico para as mulheres, que tínhamos um terço, ou seja, sete mulheres no, no, no parlamento, e a gente fez questão de ser neste momento, porque era um momento de muita representatividade feminina. Nós começamos a acolher as mulheres, né? Uh, atendemos, a primeira mulher que a gente atendeu foi uma mulher vítima de violência que estava sofrendo com a omissão do poder público, porque ela não tinha uh, uma moradia e uh, teve um caso muito sério, né, que ela per, acabou perdendo a sua moradia em função da violência que ela sofria. E uh, já havia uma determinação da justiça aqui, da, da vara especializada, na, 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 nos casos de violência doméstica, que o poder público teria que conseguir um ambiente para ela morar, uma moradia, né? essas moradias populares que existem no município. E nós uh, atendemos, e hoje essa mulher já tem né, o seu local, a sua residência, o seu domicílio, que era tão importante para ela. Então, foi um primeiro caso, mas a gente já atendeu diversas mulheres. Uh, inclusive servidoras públicas que buscam um aumento na licença maternidade, porque hoje o município não tem regulamentado seis meses, e a gente vai travar uma luta enquanto procuradoria, né? porque a legislação municipal prevê apenas quatro meses e ela deveria ter sido regulamentada conforme lei federal. Nós estamos dando esse acompanhamento das servidoras também já nos buscaram auxílio da procuradoria mulheres que são vítimas de violência que precisam de acompanhamento com assistente social psicólogo e hoje tem um espaço de saúde da mulher no município e a gente dá esse encaminhamento também ontem conversava com uma mulher que foi acolhida e que a esse espaço né já ligou uh, para essa mulher uh, ser encaminhada para psicólogos para entrar em contato com a Procuradoria da Mulher, envie um e-mail para procuradoriadamulher.câmara-sm.rs.gov.br ou ligue para o telefone 55 3220 7200. O sigilo das denúncias é garantido e a identidade da mulher preservada.